の時を不思議なくらいに覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとして Fala galera do YouTube, aqui é o Caio Teorias dos Jogos e meninos para mais um vídeo. E nesse vídeo eu estarei fazendo a batalha da Capitã Marvel versus a Supergirl. Então, bora pro vídeo. Mas antes, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para mais vídeos. Então, já deixou o like, se inscreveu? Bora pro vídeo. Galera, eu não tô. Esse vídeo não pode ter muito tempo aqui, então eu vou fazer esse vídeo aqui o mais rápido possível, tá bom? Vamos lá. Primeiro vamos definir aqui as versões dos personagens. Supergirl, como tá falando no título, eu vou estar considerando aqui do Arrowverse. Tô considerando todo o material canônico do Arrowverse, desde que ela apareceu na todas as aparições na série dela. Ela em crossovers que teve relacionadas ao Arrowverse, essas coisas que ela apareceu. A Capitã Marvel, vou estar analisando ela do universo cinematográfico Marvel, do UCM. Ou seja, vou analisando ela dos filmes da Marvel e também vou estar analisando do Arif, porque aí eu vou ter mais material para analisar aqui. Então vamos para análise. Primeiro vamos definir aqui os poderes das duas. Vou começar pela Capitã Marvel. Os poderes delas são super força, super velocidade, super resistência, voo e rajadas fotônicas e absorção de energia. E elas são basicamente os poderes que a Capitã Marvel possui. Ela provavelmente possui consciência cósmica, considerando que ela vasculhou o planeta lá, aquele planeta lá de aposentadoria do Thanos lá facilmente. Ela provavelmente possui esse poder também. Detalhe, galera, ela provavelmente possui campos de força também, mas não tem como ter tanta certeza assim. Outro poder que ela possui, galera. Na verdade, ela basicamente só é campos de poder, né? É isso. E a Supergirl, os poderes dela são basicamente os seguintes, são super força, super velocidade, super resistência, voo, visão de calor, visão de raio-x, super sentidos, lá os outros super sentidos que ela possui, e o sopro. Super congelante? Sim, eu já acho que ela já falou do super congelante, visão de calor. Basicamente, esses poderes que ela possui. Sui é que ela possui, galera. É isso. É. E agora vamos analisar aqui os feitos das duas. Vamos rápido aqui pra esquecer de tempo. Primeiro vamos analisar aqui a força. Bom, a Supergirl, ela é muito forte, já que os Kryptonianos são conhecidos pela sua força. Ela mesmo, com muita dificuldade, já conseguiu derrotar o Superman numa luta. Isso, lá pro final da segunda temporada, galera. É incerto, galera, dizer se a Supergirl, atualmente na sexta temporada, é mais forte que a Supergirl da primeira temporada. Porque, tipo, dá pra dizer que se ela, a Supergirl atual, a Supergirl da primeira temporada, a Supergirl também seria porque ela tem mais experiências, coisas e tal. Mas não dá pra dizer se ela tem mais força física, não dá pra dizer isso. É difícil dizer. E aí por isso que não dá pra ter uma certeza se ela ficou mais forte então. Mas, por exemplo, a galera já derrotou o Superman e também já conseguiu até com muita dificuldade derrotar a Hera, com uma destruidora de mundos lá super poderosa, que já até massacrou ela uma vez, a Supergirl. E ela já conseguiu jogar uma prisão gigantesca de 1 milhão de toneladas no espaço, galera. Foi difícil, mas ela conseguiu fazer isso, galera. É, ela já conseguiu fazer isso. Ela também já deu uns bons golpes no antimonitor, galera. Ela e o Superman, o caçador de Marte, conseguiram fazer isso. Umas boas porradas que ela conseguiu lá nele. E também vários outros criptomonos que ela enfrentou ao longo da vida. E a Capitã Marvel? Bom, a Capitã Marvel, ela possui muitos feitos de força. Ela pode facilmente destruir as naves, seja do Rona, ou até mesmo aquela nave gigantesca lá do Thanos. E até mesmo no Arif, já no último episódio teve o Arif, ela destruiu lá aquela, até mesmo aquelas naves lá do Loki lá. Que teve lá de conseguir destruir ali facilmente. Naves ela faça, consegue destruir fácil. Subjugou o Thanos na força bruta fácil. Ela humilhou o Thanos na força bruta, né? E não teve a mínima chance. Galera, ela também já subjugou a força bruta do Thor lá em Warif. E também, galera, ela já conseguiu jogar o Ultron. Isso é uma combinação de força e velocidade, mas ela conseguiu. E tão fã que ela conseguiu jogar lançar o Ultron até o centro do planeta, galera. Lá, se eu não me engano, ali era Zendar, que eles estavam até o núcleo do planeta. Detalhe, galera, aqui ali era o Ultron Infinito, que possuía 6 joias do Infinito, o corpo do Visão. Ela conseguiu fazer isso com aquele cara. Então, dá pra dizer aqui que se a Capitã Marvel usar muito, ela consegue ter uma força bruta, até que não é da Supergirl, mas eu diria que elas são muito equivalentes aqui nesse caso. E no quesito velocidade, bom, aqui não tem nem segredo, galera. A Capitã Marvel é bem mais rápida. Por quê, galera?
É bem discutível se a Supergirl possui velocidade da luz, porque, tipo, uma vez ela foi lá no buraco negro pra conseguir voltar lá no tempo. Tudo bem, foi uma mistura de coisas. Podemos dizer que talvez ela tenha velocidade da luz ou algo próximo. Mas, galera, a Capitã Marvel consegue atravessar galáxias inteiras, galera. É tão rápido que pode atravessar galáxias inteiras, galera. Em pouco tempo, em um ou dois dias, galera, ela consegue fazer isso. Ela é muito, muito rápida, galera. Ainda mais, por exemplo, no Arif, ela conseguiu uma velocidade dessa, hein? Muito mais, galera, porque, tipo, vamos lá. É a Maya Hill chamou a Capitã Marvel, tipo, uns 10 minutos depois, no máximo, umas 3 horas mais ou menos, aí pode-se dizer, a Capitã Marvel já tava lá. Ela tinha chegado lá, ela tava a galáxias de distância, então não tem noção. A Capitã Marvel é muito mais rápida que a Supergirl. E no quesito da resistência, mano, chega a ser interessante aqui de cenário, porque, tipo, galera, vamos lá, a Supergirl é resistente, aguenta lutar contra outros criptonianos dela. Por exemplo, quando ela enfrentou a Regia pela primeira vez, ela foi massacrada pela Regia. Foi a maior surra que ela já levou na vida. É, tá ligado? Ela sobreviveu àquilo ali. Tudo bem que ela teria morrido ali se não fosse o DOE, a Legião dos Super-Heróis, ela teria morrido. Mas pelo menos ela sobreviveu ali por sobreviver, não morreu louco de cara. Ia morrer? Ia. Mas não morreu. Ela também aguenta levar golpes no anti-monitor. De duas, pelo menos duas versões alternativas dela. Aquela Supergirl Carniana lá, que foi feita lá depois da derrota da Regia, essas coisas, que tinha até outros potentes lá que ela não tinha. E até mesmo a Supergirl da Terra X, que ela conseguiu aguentar os golpes dela. É. Além de conseguir lidar, já apanhar de coisas com envolvendo Kryptonita, que é a fraqueza dela. Até mesmo conseguiu apanhar dando com um negócio só vermelho lá e resistir. Essas coisas, né, galera? Ela é muito resistente, galera. Mude, já também existiu a eletricidade e outras coisas assim. A Supergirl é uma personagem que tem uma resistência muito grande. Ali também, os outros caras já lançou, por exemplo, contra o Ramakan. Também tem vídeos impressionantes lá contra esse cara, contra o Lex Luthor com as armaduras lá especiais. É, ela é muito resistente. E a Capitã Marvel, bom, galera? A Capitã Marvel é muito resistente, galera, porque, tipo, destruir naves, porque, tipo, galera, não usa só força, ela tem que passar ali. Aguentar aquilo ali também é bem... É um feito grande de resistência, galera. Por exemplo, também, galera, ela já... Depois que ela subjugou o Thanos na Força Bruta, o Thanos tirou a joia do poder lá da manopla e usou ela contra a Capitã Marvel. E detalhe, galera, a joia do poder, ela pode destruir um planeta inteiro. E a galera já demonstrou isso. Nem o poder total dela, pra falar a verdade. Então, ela, a Capitã Marvel, resistiu um ataque capaz de destruir um planeta. Tudo bem que deu pra... Não dá pra dizer que foi um ataque de destruir um planeta. Porque, tipo, galera... Se, porque, tipo, dá pra ver lá, tanto no primeiro filme dos Guardiões da Galáxia, quando é mostrado usando eles tentando destruir um planeta usando a joia do poder, eles têm que se concentrar. E o Thanos não tinha nem tempo pra fazer aquilo. Então, aquela não podia destruir um planeta. Porém, lá existia um poder de uma joia do infinito. Então, é algo... Um feito muito grande. Ele já ter aguentado lá os golpes do Thor... E até mesmo ter conseguido lá o Ultron, né? Porque, tipo, ela conseguiu até mesmo resistir ao calor do núcleo do planeta. Tá ligado? Atravessar essas coisas que... Não é isso, né? Tanto que o Ultron precisou usar um ataque ali capaz de destruir pelo menos uns 5 coisas de uma vez pra matar a Capitã Marvel. Então, ela é muito resistente. No quesito resistência, olha, a Capitã Marvel resistiu ao poder de uma joia do infinito. Então dá pra dizer que ela tem uma resistência muito grande. Eu diria que, nesse caso, eu vou dizer que elas são equivalentes porque, por exemplo, o Supergirl tem muito sede de resistência. Porém, a Capitã Marvel existiu o poder de uma joia do infinito. Então, vamos dizer que elas são equivalentes aqui. Só que aí, vamos aqui no quesito, vamos analisar aquela luta em si. Porque, tipo, vamos lá, galera. Ambas são personagens muito poderosos, heroínas muito poderosas. Duas mulheres extremamente poderosas. Porém, a Capitã Marvel aqui já tem uma vantagem. Ela possui uma inteligência e uma experiência maior do que a Supergirl, já que ela luta no espaço já há muito, muito tempo. Antes mesmo de virar Capitã Marvel, ela já trabalhava lá pros Kryas e já tinha participado de várias missões. Ainda que ela é uma estrategista, melhor do que a Supergirl, que depende lá dos parceiros dela, DOE, essas coisas, que ajudam ela. Então, a Capitã Marvel já tem essa vantagem aqui nesse quesito, galera. E no quesito de poder destrutivo, olha... Dá pra dizer claramente que a Capitã Marvel tem mais poder destrutivo, porque, tipo, a Supergirl tem poder destrutivo o quê? A visão de calor. Que, detalhe, galera, como foi mostrado lá no What If, a Capitã Marvel pode absorver, até pode absorver energia, quando ela absorve os raios do Thor. Então ela poderia facilmente absorver a visão de calor da Supergirl. E se a Supergirl tentasse congelar ela seria facilmente capaz de escapar, galera. Poderia facilmente, galera. E aí, continuando aqui a análise, galera, vamos lá. Seria difícil
isso essa luta. Porque, tipo, galera, vamos lá. A Supergirl mesmo não consiga dar com a Capitão. Porque, tipo, a luz dela é muito superior. A resistência, as duas são muito equivalentes. Mas o poder surgido da Capitã Marvel aos poucos subjugar a Supergirl. Porque, vamos lá. O poder destrutivo da Capitã Marvel é muito superior. A velocidade atropelaria a Supergirl. O subcontinente se libertaria facilmente. No quesito de força bruta, vamos lá, galera. É interessante aqui porque tínhamos lá. Analisando aqui, é difícil dizer quem conseguiria lutar por mais tempo, por exemplo. Porque, tipo, a Supergirl usaria a visão de calor, a Capitã Marvel ia absorver. Seria uma luta intensa. Mas a Capitã Marvel não conseguiu lutar com pó, galera. Ele conseguiu lá quase matar o Ultron lá que tava com as 6 joias do infinito. Então, dá pra dizer que poderia ser um pouco difícil, um pouco. Mas considerando todos os feitos, a diferença de poder destrutivo e velocidade existente, porque tipo, a Capitã Marvel quase matou o Ultron com as 6 joias do infinito, existiu ao ataque de uma joia do infinito, subjugou o Thanos, galera. Mesmo Thanos que tinha quase matado o Homem de Ferro, o Thor, que tava com o Mjolnir, Stormbreaker, e o Capitão América com o Mjolnir. Então, dá pra dizer que nessa luta a Capitã Marvel venceria. E galera, com talvez uma facilidade, porque tipo, ela tem vantagem em força bruta, elas são equivalentes, e resistência também. Porém, a Capitã Marvel tem vantagem em poder destrutivo, experiência, inteligência, isso aí, essas coisas. Por isso que a Capitã Marvel venceria essa luta contra a Supergirl. A Supergirl não teria como vencer a Capitã Marvel. Então esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam no canal para mais vídeos. Então esse foi o vídeo, galera. Valeu, falou e fui!